Olá pessoal, nós estamos aqui na Casa do Artesão Amapaense, aqui em Macapá, e aqui tirando algumas fotos, visitando esse lugar, que muitas obras magníficas aqui, né? Isso, a gente vai acompanhar agora. Você vai ver as obras de arte que tem aqui dentro, muito lindas essas obras de arte. Aqui a Muito gente vai lindo para a espaço. parte de madeira, né? Aqui tem uma parte que é obra de arte feita com madeira. É, olha essa linda obra de arte. A cal. Mesas. Mesas de madeira. Muito bonito mesmo. Mesas de sala, obras. Por exemplo, aquela ali deu vontade de a gente comprar ela, porém ela tá 12 mil reais. Ai, Deus. A gente resolveu deixar por aí, não tá não. Olha, obras. A gente lembrou aqui do nosso artesão de Almeirim, Nilson Souza, que faz grandes obras, né? Aqui, olha, tem umas muito lindas essas obras, ó. Tudo feito na madeira, muito lindo. Lindo mesmo. A gente está visitando por aqui, acompanhando. Temos ali umas. É bom levar, né? Uma pra ficar de lembrança. Olha só, tudo de madeira. Casa do artesão Segue mais. amapaense. Tem muita coisa que a gente poderia mostrar, né? Mas está só mostrando aqui um pouco. Bom, né? Isso, para lá tem obra feita de barro, mas a parte que mais me chamou a atenção foi aqui essa obra de arte de madeira, muito linda. Todas as obras são lindas, mas a gente sempre vem mais para esse lado aqui. Madeira, né? Isso. Esposa gosta dessas obras de madeira e tábuas para cortar comida. Aqui, olha essas obras mesmo. Algo incrível, é lindo. O que que você colocaria aí se comprasse? Eu colocaria o açúcar, colocaria na mesa, né? Com açúcar para colocar no café, na hora que você tomar um cafezinho. Tem aqui umas também umas tigelinhas para colocar uma sobremesa também muito. Vários tamanhos. Pois é, né? Pudesse comprar tudo, Olha, eu queria todo, uma de cada. né? Muito bom. Pra cá já parte obras, ó. Que já é em barro, fez Em obra de barro, barro, né? muito bonito. Tem aqui essa obra aqui que a gente viu na estrada de Macapá. Olha só esse Não jarro. sei bem a história ainda desse. Também não sei, eu vou pesquisar bem. Mas tem um papelzinho aí, ó. O papelzinho aqui é. Que tá dizendo algo aí sobre Isso. essa obra, né? Sim. Aí lá tem jarros, né? Aquele jarro muito bonito também. Isso. Muito bom mesmo. Casa aqui do artesão. Muito bom. Lindo jarro. Lindo esse aí. Tem muita coisa aqui, olha. Abre aqui muito bonito. Tem muita coisa. Vamos olhar para cá também. Olha Parece aqui. tudo em barro, né? Aqui a capivara, coruja, Tartaruga. tartaruga. Olha esse tatu. Eita, vou colocar ele aqui. Ó. Lindo, né? Olha aqui para você colocar ovos na mesa. Vai ter negócio aqui do. De uma obra aqui, ó. Esqueceu um. Aqui é uma máscara
indígena. Acho que era indígena. Olha aqui, que é isso aqui, é o? Esse já é o tatu maior, olha aqui, tatu bem. Tá bem aqui embaixo, dá pra ver também, né? Isso. Não, não tem um nome aqui. É um tatu. Tem onça? Tem, olha, onça que tá. A onça. Andando por aqui, muitas obras mesmo. Bonita, uma máscara. São obras mesmo. Isso daqui é uma máscara africana, obra de arte também. Máscara africana, ó. Olha aqui essa corrente, ó, feita de madeira aqui, um símbolo tipo uma corrente, ó. Muitas coisas mesmo aqui. Olha só, essa arara. Isso daí tá lindo. Mesas. Esse quadro aqui também muito lindo, ó. Aqui a gente já vai ver a parte de palha, de cipó, né? É. Tem muitas coisas aqui. Aqui, ó. Cestaria, né? É. Pra cá também tem. Aqui, ó. O que teria aí? Esse aqui é o famoso. Nós, a gente chama de tamburi na nossa região, né? Manajás tem muito. Ilha do Marajó? Isso, tem muito o famoso buçuzeiro, né? E aí, que é uma palmeira. Aí a gente. A gente tira, né? Tem o buçu, que nós podemos chamar lá. E aqui eles aproveitam dessa palmeira para fazer chapéu, fazer vaso. É uma luminária, na verdade. Luminária, olha aqui, espelho. Olha só esse espelho para colocar no. No banheiro, pessoal. Dentro do quarto. Que maravilha. Muito bom. Também tem chapéu. Chapéu. Muito bonito mesmo. A gente levar uma lembrança. Ah, esse daí é bom que cobre todo o corpo logo. Aqui também tem uns. Vaso, né? Encerrar aqui que a gente vai seguir nossa aventura e vamos nos despedindo aqui. Casa do Artesão Amapaense. Muito bom conhecer esse lugar e muito bom. Essa obra de arte maravilhosa aqui. Vindo em Macapá, pode vir aqui que você vai gostar, vai levar uma lembrança para casa. Então vamos lá. Vamos. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fique com Deus e tchau.